Olá pessoal do canal Andréia Pedras Preciosas. Galerinha, eu vim aqui hoje, tô aqui na minha casa, ó, chovendo muito nessa segunda-feira. Tô gravando esse vídeo aí na segunda-feira. Não sei se esse vídeo vai cair hoje aí no canal pra vocês ou não, tá? Mas como vocês podem ver, chuva, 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 chuva. Olha só, muita chuva. E hoje eu vou falar um pouquinho. O jeito é fazer vídeo em casa, então vamos fazer um vídeo em casa. Hoje eu quero falar com vocês. Primeiramente, muito obrigada a todos aí do canal Andréia Pedras Preciosas, que tem acompanhado meu trabalho, que tem gostado. Continue aí assistindo os vídeos, não pule os anúncios do vídeo, porque você não pulando os anúncios do vídeo, você está ajudando a gente. Eu queria também agradecer a todos os novos recém-chegados aí do canal. Permaneça firme. Com 15 mil inscritos, eu vou estar fazendo um sorteio aí para vocês de pedras preciosas ou semi-preciosas. Então, galera, hoje eu vou falar sobre o piropo. Esse é o piropo. Olha só. Ele tem as facetas dele, ó. André, o que é piropo? Piropo, ele é da família da granada, tá? Ele tem uma forma tipo de diamante, olha para vocês verem. Tem um aqui mais perfeito. Olha só. Parece o pionado, né? Diamante, mas não é diamante. Isso aqui se chama piropo. Piropo. Ele é da família da granada, galera. Muita gente, eu faço vídeo explicando, mostrando as pedras, porque muita gente tem dúvidas. Então, nas dúvidas, a gente vai mostrando. Todos eles são facetados, tá? Tem facetas. Essa aqui é um pouco maior. Ó, vamos ver se pega aqui. Ó. Ela tem umas facetas nela, ó. É o piropo. O piropo, gente, ele é da família da granada, tá? Cor, pode ser vermelhada com tonalidade de acastanhada. Por exemplo, esses aqui tem tom avermelhado, mas é. Ele tem também um castanho, mas só que quando colocamos na luz, galera, lá, vermelho. Porque ele é da família da granada. O piropo, grupo da granada, sinônimo rubi do cabo, tá? Vou pôr outra aqui. Olha lá. Todas puxa pra granada, mas não é granada. Esse aqui é o piropo, ó. Colocando na luz para vocês entenderem, tá? Olha que bacana. O piropo é lindo, gente. Uma joia dele também fica a coisa mais linda aí. Opa, a luz veio aqui. Olha aí. Vermelhinho, vermelhinho, vermelhinho. Então, gente, quando vocês saem para suas pesquisas, provavelmente vocês vão achar isso. Muitas pessoas acham que é forma. O piropo não é forma. Ele é uma pedra preciosa também. E faz joia com ele também. Olha aí. O piropo, gente, a dureza dele da escala de Mohs é de 7 a 7,5. A densidade relativa do piropo é 3,65 a 3,80. A composição química dele é silicato de alumínio e magnésio. Transparência, transparente, translúcido, tá? Índice de refração 1,730 a 1,760. Dispensão 0,022, tá? Então, gente, hoje eu tô fazendo esse vídeo aí pra vocês. Estou na minha casa, como eu disse. Vou procurar fazer mais vídeo, postar aí. Que com as chuvas e também agora com essa epidemia desse vírus, a gente tem que estar acatando, né, as leis que estão pedindo aí para todos ficarem em casa, para que não tenha contato com aglomeração de pessoas. E eu conto com vocês também, galera, que é muito importante vocês entenderem e seguir à risca, que no momento a gente está passando por um momento muito difícil aí. Então vamos nos unir, vamos ter paciência que no final tudo vai dar certo, os garimpos voltam, a chuva passa, esse vírus passa. Nada é para sempre, galera. Nada dura para sempre. E Deus no comando, que o que de mal pode acontecer? Nada, porque Deus cuida dos filhos dele. Então, gente, hoje eu peço para vocês aí, tá? Para se cuidarem, cuida da sua família, cuida dos seus filhos, dos seus pais, avós, com muito amor e carinho nesse momento que a gente anda enfrentando aí.
no Brasil, e não só no Brasil também, como no mundo inteiro. Então tá aí mais um vídeo para vocês. Hoje eu falei do piropo. Vou filmar aqui bem de pertinho para vocês verem. Olha só. Esse é o piropo, tá, gente? Ele é da família da granada, mas ele não é granada. Ele é o piropo. Granada é uma coisa, piropo é outra coisa. Olha só que beleza. Todos facetadinhos. É a coisa mais linda, olha. Olha aí. Aqui na minha chácara, gente, muito passarinho canta. Às vezes tem um jeguinho ali também que grita. Pode sair o barulho dele aí na gravação. Mas olha aí, gente, que coisa mais linda. É o peru. Então eu vou procurar fazer uns vídeos aí em casa mesmo para vocês, do canal Andréia Pedras Preciosas, para vocês estar aí tendo conteúdo para estar olhando. Às vezes eu passo, gente, tudo sobre a escala de Mohs, escala da densidade relativa, para vocês poder fazer o teste da densidade relativa na casa de vocês. Com isso, vocês estão também identificando as pedras que vocês buscam aí e procuram no rio, ok? Então, galera, espero que todos vocês tenham gostado. Deixe seu like, deixe seu comentário. Vamos nos cuidar nesse momento, vamos nos unir nesse momento. E fazendo isso, tudo no final dá certo. Então, galera, espero que todos vocês compartilhem o canal, ajude o canal a crescer cada vez mais. Ajuda aí, porque nós estamos precisando bater meta. E é um pedido especial meu aí para todos que seguem o canal Andréia Pedras Preciosas. Então, galerinha, é isso aí. Fica com Deus. Um forte abraço da Andréia Pedras Preciosas. Amo vocês. Beijo no coração de cada um de vocês. Fique com Deus.